Então existem muitos que têm as prioridades, né, erradas. Às vezes coloca aí o trabalho em primeiro lugar, antes da família, antes dos filhos, antes até de si mesmo, né? Tem gente que faz isso. É que vive escravos aí do mamon, né, do dinheiro. Mas a Bíblia ensina corretamente, primeiro Deus, depois nós temos que ter uma vida equilibrada com Deus, intimidade com Deus, para nós constituirmos uma família e ensinarmos essa família também a ser equilibrada, a viver debaixo da obediência a Deus. Então, primeiro é Deus, depois vem então nós em comunhão com Deus, depois vem a nossa família, sempre equilibrada, em comunhão com Deus, depois vem aí a igreja. Então, se nós colocarmos mais detalhadamente, vem Deus, nós mesmos, né? A nossa esposa, ou aí, no caso da esposa, o seu cônjuge, depois seus filhos, né? E depois vem então a igreja. E depois da igreja, claro, aí existe nosso trabalho, existe a sociedade, né? Existe muita coisa envolvida aí. Mas primeiro nós temos que estar aí uma família resolvida, ou seja, uma família em comunhão com Deus, sempre temente a Deus. E, infelizmente, uma coisa triste que acontece hoje, quando, né, o líder da família não consegue ter a sua família em comunhão com Deus. Então ele não pode ser líder de nada na igreja. É isso que ensina a palavra de Deus. Se não consegue manter nem a família com Deus, imagine a pessoa então ocupar um cargo de liderança, vai ser um péssimo exemplo dentro da igreja. E nós temos visto muito isso na igreja de hoje. Nós temos visto até casais que não são casados e ocupando cargo na igreja. Temos visto péssimos exemplos de obreiros que são divorciados, e não foi nem a esposa que traiu, foi ele mesmo que traiu a esposa, e esperou a esposa traí-lo para depois dizer que foi a esposa. E aí está ocupando aí um cargo, né, dirigindo a igreja. Existem até pessoas em departamento de família, dirigindo o departamento de família, e tem a família, aí vários filhos desviados, né? Tem aí filhos que nem crentes nunca foram, às vezes estão divorciados, e estão dirigindo o departamento de família. E existem, aí nós sabemos, uma alta taxa de filhos desviados, filhos de pastores, filhos de líderes. É altíssima taxa. E é uma coisa difícil, muito triste, mas que acontece muito. E nós podemos aí deduzir que foi o quê? Uma falta de prioridade para com a sua família. Gastou todo o tempo lá fora, com a igreja, esqueceu-se da sua própria igreja, da primeira igreja dele, que é a sua própria família. Subtópico 3 aí fala do relacionamento entre pais e filhos. Na mordomia da família, alguns cuidados devem ser tomados a fim de que os filhos sejam criados na doutrina e a admoestação do Senhor, Efésios 6, 4. Eles são herança e galardão de Deus, Salmo 127, 3. Como sacerdotes do lar, os pais devem realizar o culto doméstico. É muito importante priorizar esse momento para instruir os filhos na palavra de Deus. Além de zelo espiritual, os pais devem ser exemplos de amor conjugal, paternal e maternal. Então, o relacionamento aqui dos pais e filhos é a responsabilidade, então, do pai, em primeiro lugar, ser o sacerdote no seu lar, né? E ensinar ali a palavra de Deus, e ministrar ali sempre pelo menos uma leitura bíblica, uma oração, né? E daí participa o pai, a mãe, os filhos, desse momento que é dedicado à palavra de Deus, à instrução, né? A receber uma orientação de Deus. E os pais devem ser exemplo para os seus filhos, devem orar, né? Olha aí. Se você todo dia levanta de madrugada para orar, você está sendo um exemplo para os seus filhos. Se você gosta de ganhar almas, você está sendo um exemplo para os seus filhos. Se você gosta de ler a Bíblia, meditar na Bíblia, você é um exemplo para os seus filhos. E, é claro, para a sua esposa, e a esposa para o seu marido. Então, todos dão exemplo para eles mesmos dentro do lar. Todos devem estar em comunhão com Deus, servindo a Deus, fazendo a obra de Deus. Isso é importantíssimo. Aí, então, a sociedade é transformada
quando esta família está nesta sociedade. É assim que funciona, e esse é o desejo de Deus. Então, exemplo conjugal, então o pai e a mãe devem ser exemplo aí de um casal que vive feliz em união. O exemplo paternal, então os pais são exemplo para os filhos, de acordo com as suas atitudes, e exercendo o papel de pais, são orientadores, né? São que comandam o lar. E o exemplo maternal aí já fala do exemplo da mãe para com seus filhos, né? Uma mãe, então, que seja obediente ao seu marido, que ame, que respeite e que seja o orientador dos filhos quanto à educação cristã, principalmente dentro do lar, para que eles lá fora sejam exemplos também. Então, a família sempre unida com Deus, os seus filhos nunca deixarão de servir a Deus. O tópico 3, a família cristã sob ataque. Subtópico 1, o ataque do Estado materialista. Subtópico 2, o ataque da famigerada ideologia de gênero. Subtópico 3, um ataque a Deus e à ciência. Subtópico 1, então, o ataque do Estado materialista. De modo geral, os países são governados por homens materialistas e indiferentes ao bem comum. Muitos governantes tornam-se agentes do diabo, visando a destruição da família e da Igreja de Cristo. Por essa razão, temos de usar estratégias poderosas para vencer os ataques do maligno. A valorização da palavra de Deus no lar, o culto doméstico, a leitura de boa e comprovada literatura cristã e a constante vigilância e prática da oração, que a palavra de Deus norteie o nosso lar. Deuteronômio 11, 18 a 21. Então, de modo geral, os governantes estão interessados em uma parte material. A ideia deles é que, se o povo tiver dinheiro, tiver condição de estar sempre comprando as coisas, estarão felizes. É um erro muito grande, né? Uma ideia muito errada, porque se fosse assim, as famílias ricas viveriam muito bem. E nós vemos que parece que quanto mais rico, mais desmoronada é a família. Mais problemas se vê, né? Então não é assim que funciona. Não é o dinheiro que vai fazer uma família feliz. Então nós devemos aí ter a nossa família equilibrada, sempre lendo a Bíblia, orando, congregando, fazendo alguma coisa para Deus, estar ocupada sempre em coisas de Deus. Subtópico 2, o ataque da famigerada ideologia de gênero. Engenheiros sociais modernos trabalham pela desconstrução da família criada por Deus. Karl Marx, um dos teóricos fundadores da doutrina comunista, diz que a família deveria ser abolida. Dessa forma, o diabo usa a famigerada ideologia de gênero para abolir os princípios que Deus estabeleceu para a família. Segundo essa diabólica ideologia, ninguém nasce com sexo determinado. A criança não nasce macho nem fêmea, pois ela se torna homem ou mulher por meio da construção social. Assim que constrói o sexo masculino e feminino é a sociedade. Esse é o maior ataque aos princípios de Deus para a família e para a identidade natural da pessoa. Gênesis 1, 27 e 28. Então aqui se fala da ideologia de gênero, que graças a Deus está aí, né, sendo combatida e cada dia mais vai sendo afastada da educação no Brasil. Mas já estava numa situação tão difícil que os próprios professores cristãos tinham que tomar uma decisão, ou deixavam de ser professores, ou tinham que obedecer à ordem aí do MEC, que estava debaixo da orientação de Satanás, obrigando os professores a ensinarem coisas contrárias à palavra de Deus. Então, tinha professores ensinando bruxaria, feitiçaria nos colégios, tinha aí os professores ensinando satanismo nos colégios. Tinha professores ensinando então as crianças que elas, não importa se tinham nascido aí com o órgão sexual masculino ou feminino, elas tinham direito de depois escolherem se iam ser homens ou mulheres. Então são coisas absurdas que estavam acontecendo em nosso país. E o caminho era para uma total satanização e começando com as nossas crianças. Coisas absurdas estavam ocorrendo. E graças a Deus nós temos aí conseguido mudar isso devagarinho, né? A igreja teve um papel importantíssimo
e continua tendo um papel importantíssimo na luta contra essas ideias satânicas que querem desmanchar, destruir totalmente a família, que são ideias vindas também, né, do próprio comunismo, que estava querendo ser aí estabelecido no Brasil. Olha só. Vamos ver o nosso grande exemplo aí, é nosso vizinho, né, Venezuela, que acabou destruindo o próprio país. E é assim que eles querem caos na sociedade, destruir tudo. Principalmente a igreja que ensina a verdade e destruir a família, que são os princípios, né, de família, família que tem princípios cristãos. Pai, a mãe, seus filhos, né? Aí pai é macho, a mãe é fêmea. Então eles querem desconstruir a família, tirar da família o princípio bíblico, o princípio instituído por Deus. E esse princípio é tão interessante que nós vamos ver que ele é seguido até por sociedades que nem conhecem a Deus. Então é o princípio da família que está no coração do homem, que Deus colocou. Então nós temos que ver que no Brasil nós temos, infelizmente, seguidores de, por exemplo, Karl Marx, uma pessoa que diz que a religião é o ópio da sociedade. Para ele, Deus atrapalha a sociedade. Para ele, o que importa é as pessoas terem seu emprego e serem aí escravizadas pelo um governo que fica rico enquanto o povo fica pobre e escravizado por esse governo. Um governo que é perseguidor de cristãos, que mata todos os cristãos. Pode ver aí que os países comunistas são os maiores inimigos do cristianismo. O país maior em perseguição do mundo hoje é o país comunista, que é a Coreia do Norte, onde se mata os cristãos, onde se persegue os cristãos. Nós vamos ver que os países comunistas são os principais perseguidores dos cristãos, assassinos de cristãos. Ainda tem gente que quer seguir uma coisa dessa, né? Então essas ideias são ideias diabólicas que tem uma capa, né? Parece coisa boa, vem com engano. Satanás sempre vem com essa sutileza, com esse engano para enganar as pessoas. Olha, todas as figuras aqui, ilustrações, os slides que aparecem aqui estão aí no nosso blog. Você entra lá e pega, é gratuito. Aí está o endereço para que você, aqui embaixo, está aqui para que você possa entrar lá e pegar os slides, as figuras. Toda semana tem, então tudo gratuitos. E nós temos nossos estudos também escritos. Aí sim, muita coisa, muita matéria, muita coisa mesmo. Às vezes tem aí 40, 50 páginas que nós disponibilizamos para ajudar. Além disso, tem os endereços. Por exemplo, sobre família, nós temos muito estudo sobre família na internet. Aí sobre ideologia de gênero, né? Temos estudo exclusivo sobre isso. Sobre culto doméstico, nós temos estudo exclusivo sobre isto. Então, tudo que é visto nesta lição aqui, existem várias lições. Nós temos mais de 100 lições bíblicas dentro desse assunto. Eu dou muita palestra sobre família por todo lado. Então, nós temos muito material em nosso site sobre família. Se você precisar de um estudo bíblico sobre família ou sobre qualquer outro assunto, então você está aí, www.apazdosenhor.org.br/prof. Henrique. Aí você vai entrar lá, tem uma barrinha escrita assim, estudos, né? Lá tem index, tem estudos, tem EBD. Então entra lá em estudos e você vai ver aí, tem mais de 1.000 estudos bíblicos aí. Tem revistas, estudo das revistas da Escola Bíblica Dominical desde 2004 para cá. Todas as revistas, temos as lições escritas e temos em vídeos. Então entre aí, estude, tem muito material. Então você, pai, mãe, cuidado com o seu lar, com a sua família, cuidado com o que eles estão vendo, estão lendo, estão assistindo, cuidado com os joguinhos, né, do celular, cuidado com isso, cuidado, muito cuidado com a internet, cuidado mesmo. Porque seus filhos podem estar sendo orientados por Satanás. Então, pai ensina seu filho a ser macho, mãe ensina sua filha a ser fêmea. Aí sim vai funcionar direitinho e vocês poderão ser exemplo para a sociedade.
Subtópico 3, um ataque a Deus e à ciência. Ao ensinar que ninguém nasce homem ou mulher, os engenheiros sociais procuram destruir a identidade natural e biológica do ser humano. E também ignoram por completo que Deus criou o homem e a mulher. Gênesis 1, 26 e 27. Essa teoria, além de ser um ataque frontal a Deus, também é uma violência à ciência. A biologia define uma pessoa masculina por causa do seu aparelho reprodutor masculino. Ou seja, há hormônios masculinos, marcadores biológicos e cromossomos igualmente masculinos. Assim também dá-se em relação à mulher, pois ela é definida por causa do seu aparelho reprodutor feminino. Logo, ela tem hormônios femininos. Sua genética possui os cromossomos XX, que marcam a identidade feminina. Tais conhecimentos são elementares e estão ao alcance de todos, facultando à família cristã rebater seguramente esse pensamento. Então, olha só. Essa ideologia de gênero, por exemplo, é um ataque até à própria ciência, que prova exatamente o contrário, né? Então, biologicamente, nós vamos dizer, olha, o homem nasce com seu aparelho reprodutor, nasce com pênis, com algo sexual masculino. A mulher nasce com seu algo sexual feminino. Então, olha só, é bem diferente o corpo de um e de outro, são bem diferentes. Deus criou assim. E cada um tem os seus hormônios próprios. Bem diferentes. E olha só, aí na genética se descobre claramente que aquele homem nasceu para ser homem, que aquela mulher nasceu para ser mulher. Os cromossomos aí, eles acusam isso claramente. Não tem jeito de enganar a ciência. E acontece uma coisa impressionante, você vai perceber. Numa relação de um homem com um homem, o que faz papel de macho, ele quer que aquele que faz papel de fêmea se vista como uma mulher, fale como mulher, tenha trejeitos de mulher, se vista como mulher, aja como se fosse uma mulher. Então, o que ele quer? Na verdade, ele quer uma mulher. Então, a gente descobre facilmente isso, que o homem nasceu para ser homem, a mulher nasceu para ser mulher. O homem nasceu para ser macho, a mulher nasceu para ser fêmea. Qualquer distorção disso é coisa satânica, que não está de acordo com Deus e a sua palavra. A conclusão agora da lição. Só a maneira de preservar a família da destruição espiritual e moral dos tempos atuais, criando-a de acordo com a lei de Deus. Noé salvou sua família da destruição porque a criou segundo a palavra de Deus. Gênesis 7:1. Josué também tomou posição ao lado de Deus com a sua família, diante dos desvios do povo. Sua declaração é solene e exemplar. Escolhei hoje a quem servais, porém eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Josué 24:15. Então só tem um jeito de você salvar a sua família, de tornar a sua família um exemplo para a sociedade, ser uma família que serve a Deus. Então você oriente a sua família, esteja sempre lendo, estudando a Bíblia, orientando a família, fazendo culto doméstico, fazendo pelo menos uma leitura bíblica, uma oração com a sua família, esteja sendo exemplo na oração, no estudo da palavra, sendo exemplo aí cônjuges, né? Aí se amando, se respeitando, seja exemplo de pai que sempre aconselhando, mostrando a verdade, seja aí exemplo também no cuidado com os filhos, na orientação dos filhos e a mãe sempre educando seus filhos dentro da palavra de Deus, congregando, orando, jejuando, estudando a Bíblia e ganhando almas, sendo realmente a família cristã em meio a uma sociedade que caminha para cada dia mais para o mal e para o pecado. Então nós devemos mostrar o que é a família cristã. Vamos orar agora. Se você deseja entregar sua vida para Deus, é agora, nós vamos orar por você. E se você está doente, está enfermo, nós vamos orar agora e você vai ser curado agora, em nome de Jesus. Vamos orar agora. Pai querido, em nome de Jesus, olhe, Senhor, para essas vidas que se chegam a ti. Salva, Senhor, agora. Ó Deus, conduz essas vidas a ti, Senhor. Salva agora essas vidas. Ó Senhor, convence-os do pecado, da justiça e do juízo. Ó Deus, em nome de Jesus, salva, Senhor, salva.
Aqueles que estão doentes, enfermos agora, Senhor, em nome de Jesus, toca, Senhor, nessas vidas e cura agora, Senhor, em nome de Jesus, o ministro, a tua cura sobre eles. Solta essas vidas, toda doença, toda enfermidade, em nome de Jesus. Toca, Senhor, deles e faça milagres na vida deles, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus.